Olá, meu nome é Daniel Jorge, eu sou aluno do Clube da Flauta. Bom, eu entrei no Clube da Flauta justamente por causa do programa 30D e eu vou contar um pouco da minha história antes da minha matrícula no curso. Bom, eu estudava flauta da maneira totalmente errada, não tinha noção do conhecimento que eu estava fazendo. Para mim, o que eu estava fazendo era certo. Estudava muito dessa forma errada sem saber o que estava fazendo. Por exemplo, eu não sabia respirar corretamente pelo diafragma, eu não tinha embocadura correta, minha embocadura totalmente enrijecida, eu não sabia direito o que era a flexibilidade, o conceito de flexibilidade, não sabia o que era a ressonância. E após a minha matrícula no programa 30D, foi um divisor de águas, porque eu consegui entender o conceito dos cinco pilares, onde nenhum professor que eu buscava aula no YouTube e conseguiu me explicar. Eu aprendi o que é respirar pela maneira correta, aprendi a relaxar a embocadura, que é importantíssimo na flauta, você manter a embocadura relaxada. Eu aprendi a ter mais apoio. O conceito de flexibilidade me ajudou muito nas três oitavas da flauta e a ressonância na melhoria do meu som. Então, o programa tentar de embora tenha sido em um mês, mas me ajudou praticamente como se fosse 2 anos de estudo, da forma errada. E é claro que o processo de evolução é longo, e por isso que hoje eu sou aluno do Clube da Flauta, para continuar me aperfeiçoando, e eu indico o programa 30D a todos. Muito obrigado.